Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Este é um espaço de consciência, cura interior e despertar espiritual. Hoje vamos falar sobre um dos ensinamentos mais poderosos de Jesus. Se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, direis a este monte, passa daqui para lá, e ele passará. Nada vos será impossível. Mateus 17, versículo 20. Mas o que isso realmente significa? Como algo tão pequeno pode mover montanhas? E por que Jesus disse que nada é impossível? A resposta está dentro de você. Porque o templo de Deus não está fora. Ele está dentro de cada um de nós. Jesus nunca falou de um Deus distante. Ele ensinou que o reino de Deus está dentro. Isso significa que a fonte do poder criador, da fé e da transformação habita na consciência humana. Quando você entende isso, algo muda. Você para de pedir permissão ao mundo. Você para de esperar sinais externos. Você começa a ativar o divino interior. A fé verdadeira não vem da religião externa. Ela nasce do reconhecimento interno. Deus age através de mim. O grão de mostarda é pequeno, quase invisível, mas carrega dentro de si uma potência imensa. Jesus não disse que era preciso muita fé. Ele disse que era preciso fé verdadeira. A fé do grão de mostarda não é esforço. Não é ansiedade. Não é repetição vazia. É convicção silenciosa. É quando a mente aceita algo como verdade, mesmo antes de existir no mundo físico. Nesse momento, a fé deixa de ser esperança e se torna estado interior. Tudo o que existe é vibração. Pensamentos vibram. Sentimentos vibram. Crenças vibram. Quando a mente entra em coerência com a fé, o corpo sente. A emoção confirma. E a vibração muda. É isso que move montanhas. As montanhas externas só se movem quando as montanhas internas são dissolvidas. Dúvida, medo, culpa e escassez são vibrações densas. Fé, confiança, gratidão e amor são vibrações elevadas. A mente focada, unida à fé, emite uma ordem silenciosa ao universo. E o universo responde. A fé verdadeira não se força. Ela se constrói. E ela nasce em 3 etapas. Primeiro, silêncio interior. A fé cresce quando a mente para de lutar. Silêncio não é ausência de pensamentos. É ausência de resistência. Segundo, limpeza das crenças limitantes. É aqui que práticas como o Ho'oponopono atuam. Você limpa memórias de dúvida, medo e fracasso, para abrir espaço à confiança. Terceiro, assumir como verdade. Você não pede. Você não implora. Você assume. Assume que já é. Assume que já existe. Assume que já está em movimento. Isso é fé do grão de mostarda. Feche os olhos por um instante. Respire profundamente. Leve a atenção ao centro do peito. Ali está o templo de Deus. Agora repita mentalmente. Eu reconheço o divino em mim. Minha fé é viva. Minha mente cria em alinhamento com Deus. Se surgir qualquer dúvida, diga internamente. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minha fé é viva, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Permita que a fé se estabilize. Sem esforço. Sem medo. Apenas certeza. Obrigada. Jesus não ensinou milagres para poucos. Ele ensinou um princípio universal. A fé do tamanho de um grão de mostarda. Não impressiona pelo tamanho, mas pela verdade que carrega. Quando você reconhece o templo interior, alinha a mente, eleva a vibração e confia, nada se torna impossível. Se este ensinamento tocou sua consciência, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Seguimos juntos neste caminho de despertar, fé e transformação. Com luz, amor e bênçãos infinitas. Aloha!